Tudo bem? Meu nome é Pedro Farias, sou professor do IFCE atualmente. Durante muito tempo ministrei aula na rede estadual do Ceará, então me sinto aí como professor da rede pública cearense. E com muito orgulho recebi esse convite, junto com o professor João, que daqui a pouco vai se apresentar também, para falar sobre o Ceará, sobre o Ceará no começo do século XIX, que é um momento muito importante da formação, né, do Estado brasileiro, do Estado cearense, e que algumas vezes a gente coloca deixado de lado. Então, a gente vai tentar, nos próximos minutos, ter uma conversa, não diria informal, porque a internet não permite ainda hoje, né, esse contato direto, pelo menos não físico, entre as pessoas, mas falar o máximo possível, conversar com o meu professor, colega, professor João, que também vai contribuir com esse assunto. Que nós cremos que é muito importante na formação de alunos, professores da rede pública cearense. João, você me escuta bem? Escutando tranquilo, Ayrton. Obrigado aí por fazer o convite para esse bate-bola com você aqui. Queria me apresentar rapidamente também. Eu sou o professor João Júnior. Hoje sou professor também na rede estadual, na verdade desde 2010. Compartilho com o Ayrton aí durante alguns anos, né, essa jornada na rede estadual de educação. O Ayrton hoje que está no IFCE, mas também foi professor do estado e é professor do estado de coração ainda. A nossa formação em história nos permite aí hoje estar fazendo esse bate-bola sobre o Ceará no século XIX. Queria agradecer à professora Wagner Lima, coordenadora da Coordenadoria de Formação Docente e Educação à Distância, CODED-CED, que está aí fazendo esse convite para a gente estar presente hoje, abrindo um pouco essa discussão aí, para quem estiver presente e quem puder, né, estar acompanhando no canal do YouTube essas discussões que estão sendo abertas, né, nos canais de comunicação nesse momento em que, infelizmente, nós não estamos podendo dar as aulas presenciais. Muito bem, professor João. Bom, como será a dinâmica? A gente vai começar. Eu irei expor um pouquinho sobre o assunto. O João pode interromper quando achar conveniente. E aí eu creio que a conversa vai fluir. Nesse bate-papo, eu creio que é interessante, porque tem novas ideias diferentes, pontos de vista diferentes. Eu acho que é assim que a história, a educação também é feita. Bom, então, falar do Ceará no começo do século XIX, é falar um pouquinho da própria América Portuguesa. Não existia um Ceará, um Brasil como nós temos hoje, no final do século XVIII, começo do século XIX. Havia uma colônia, pertencia à coroa portuguesa, mas não existia uma identidade, digamos, um ser brasileiro, uma identidade nacional. As regiões eram muito separadas entre si. O norte, o Bahia, o sul. Então, isso é uma coisa muito importante depois que o Brasil, após a sua independência, conseguiu manter unidade territorial. Mas isso foi uma construção. Às vezes a gente acha, né, que o Brasil já existia em 1500, Cabral chegou ao Brasil. Não é bem assim. Para quem conhece um pouco de história, isso é um anacronismo, né, é muito grave, né? O Estado Nacional brasileiro só vai surgir no século XIX, exatamente também quando vai surgir o Estado que hoje é o Ceará. Então, o Ceará era uma área periférica dentro da América Portuguesa. O Ceará não tinha uma riqueza que chamasse tanto a atenção da coroa lusitana. A economia cearense, durante anos, se baseou na pecuária, do qual você tem o charque e o couro como subprodutos, e depois o algodão. O algodão que deu, é verdade, uma maior expressão ao Ceará. Tanto que o Ceará, que era até então subordinado a Pernambuco, conseguiu no final do século XVIII, em parte graças à questão do comércio exportador de algodão, o Ceará foi emancipado de Pernambuco, né? E aí, então, o Ceará ele vai estar presente nesse vulcão político, social, que marca o Brasil, a América Portuguesa, no começo do século XIX. Porque a independência do Brasil ela não é tão simplória como algumas vezes a gente pode imaginar. Havia vários projetos de independência. O que venceu foi um projeto que grupos econômicos, comerciantes, donos de terra, se uniram em torno
do filho do rei de Portugal, príncipe Dom Pedro, dando a ele, né, o proclamando imperador do Brasil. Mas esse projeto ele não era único. Havia outros segmentos que queriam a independência proclamando a república, não queriam a monarquia no Brasil. Existiam grupos políticos, econômicos da época, que defendiam a permanência dos vínculos com Portugal. Né? E havia grupos que queriam a independência, mas mantendo o poder local, ou seja, uma fragmentação desse território colonial. Então você percebe que uma coisa muito complexa que estava acontecendo nessa América portuguesa, havia várias possibilidades de acontecer, e o que houve, né, no caso do Brasil, o Império Unido, com agora Dom Pedro I, foi apenas um projeto, no caso, o vitorioso. Mas um projeto que foi imposto e não raras vezes destruindo, né, pela violência mesmo, a violência faz parte da história do Brasil e da história do Ceará, destruindo outros projetos. E aí nós temos que pensar nisso, João, né, no que houve no Ceará, na Revolução Pernambucana de 17, que é exatamente o que eu estou dizendo, um outro modelo, né, de independência, né, um outro modelo que propunha separar o que hoje é o Nordeste, ou o que hoje é o Ceará, de Portugal, né, republicano, um movimento que tem uma grande importância na formação, ainda hoje, as memórias cearenses são pessoas lembradas, Barros de Alencar, Tristão Gonçalves. Então, João, você concorda com isso? Tem algo mais a acrescentar? A aula é sua, é nossa, na verdade. É o que você está falando, né? Para a galera que busca acompanhar, principalmente a história, que às vezes, né, é tão, infelizmente, deixada de lado nos nossos estudos. E aí é uma crítica que a gente faz, inclusive, para o próprio sistema de avaliação, que foi deixado um pouco de lado, né, com o fim dos vestibulares. A gente, às vezes, deixa de estudar um pouco a história do Ceará, né? Isso que você está descrevendo para a gente, né, principalmente na região do Cariri, essas famílias que eram muito fortes, a família Alencar, né, que foi presença marcante na região do Cariri, que caracteriza um pouco esse momento histórico que você está descrevendo dos fins do século XVIII e início do século XIX. O Ayrton está descrevendo para a gente aí o momento, né, principalmente aí de inícios do século XIX, marcado por uma forte fragmentação política e administrativa no Ceará. E aí essa característica aí não é só no Ceará, ela está caracterizando em muitas partes do Brasil. O Ayrton está falando para a gente aí dessa região que a gente hoje convenciona chamar Nordeste, mas que nem era chamada assim no momento, né? Ele, inclusive, coloca isso de maneira muito clara no livro dele, que é uma das bases fundamentais para a gente estudar a história de hoje. E esse Ceará, no início do século XIX, é marcado, portanto, por essa instabilidade política, vários confrontos armados, crises econômicas marcadas também exatamente pela crise, principalmente do preço do algodão. Nesse momento aí, ligado também a todo um contexto maior, né? Ligado também aos Estados Unidos, aos conflitos que estavam acontecendo lá, é necessário a gente lembrar da questão do algodão, porque o algodão, como produto aqui do Ceará, ele não está desatrelado de um contexto maior econômico, né? E aí, esse século XIX, dentro disso que você está descrevendo, com o que diz respeito a Portugal, é marcado por essa tentativa de Portugal se fazer presente de forma mais incisiva pelo Brasil, né? Lembrando que no contexto europeu você tem a Revolução Francesa e no próprio contexto da América como um todo você tem o contexto da independência dos Estados Unidos. Então Portugal começa, né, aos poucos a tentar se fazer mais presente, a manter esse projeto de centralização do poder com o Dom Pedro I nesse lado aí. E é dentro desse contexto que surge então conflitos como a Revolução Pernambucana de 1817 e a Confederação do Equador. Fala, Ayrton. Bom, você tocou uma coisa importante, João, que é essa ideia de Portugal de estar mais presente, né, nessa América portuguesa. Porque Portugal sabe o que está ocorrendo, né? Há movimentos de contestação na América Hispânica, houve a independência norte-americana no final do século XVIII. Então, não é coincidência que, após o Ceará tornar-se independente de Pernambuco, se aparece de Pernambuco, né, os governos nomeados por Portugal para o Ceará sejam figuras, né, muito mais fiéis, muito mais ligadas à coroa, né, ao reino, à Europa, Portugal, do que à própria colônia. Né, porque há toda uma preocupação de Portugal em conservar os domínios. Isso é uma coisa presente
né, por toda essa fase inicial da política externa portuguesa. Ela quer preservar a unidade do império, do qual faz parte, logicamente, o que hoje é o Brasil, essa América portuguesa. Dom João vem para o Brasil com esse propósito, conservar a unidade do império. Volta depois a Portugal, né, também com esse propósito, conservar a unidade, a coroa e a unidade do império. Então, no Ceará, foi nomeado um famoso governador, Inácio Sampaio. Esse é o cidadão que vai tratar de reprimir a chamada Revolução Pernambucana de 17. E que revolução foi essa? Em Pernambuco havia um grande descontentamento com Portugal, com os portugueses, com a coroa. Né, nesse momento, Dom João está no Rio de Janeiro, a sede do Império é o Rio de Janeiro, a sede do Reino é o Rio de Janeiro, onde está Dom João VI. E Pernambuco está numa crise econômica muito grande, uma crise da cana-de-açúcar, um descontentamento com os impostos. Né, de repente, a elite pernambucana vê as ruas de Recife às escuras, mas tem que pagar impostos para iluminar, né, as vias do Rio de Janeiro, capital do Império. Então, há um grande descontentamento, e aí em Pernambuco estoura essa revolta de 17. É um movimento que chega a dominar 3 meses, a tomar o poder de Pernambuco por 3 meses, ao contrário, por exemplo, da Convenção Mineira, da Geração Baiana, que são movimentos que querem também a independência. Em Pernambuco, eles chegaram, num certo momento, a tomar o poder, no caso, 3 meses. E aí o movimento acaba sendo derrotado, Dom João manda tropas, a repressão duríssima, a revolta não tem êxito. Só que o propósito desses revolucionários pernambucanos era propagar o movimento para outras capitanias. Pernambuco era, naquele momento, né, o grande centro econômico e político do que hoje é chamado de Nordeste. Aliás, durante muito tempo essa vinculação permaneceu. Até os anos 50, mais ou menos, do século XX, quem quisesse um médico melhor e tal, por exemplo, teria que ir a Recife. Havia um grande contato do Ceará, uma influência mesmo de Pernambuco sobre o Ceará. Né? Os Alencar são uma família originária de Pernambuco. Né? Então, Pernambuco queria o apoio das demais capitanias. E aí que vai ter, então, essa participação do Ceará com Cariri, com Crato, com Jardim. Né? Essa Revolução de 17 é uma revolução que tem uma grande participação de padres. Né? Esses padres do século XIX, essa Igreja Católica do Brasil, ela tinha uma forte influência do iluminismo, até curioso isso. Né? E vários padres eram maçons, inclusive. Então, quando o movimento estoura em Pernambuco, os padres que davam aula em Olinda, no seminário de Olinda, eles vão buscar o apoio dos estudantes que ali estavam. Estudantes que vinham, geralmente, de outras capitanias, o Ceará, Rio Grande do Norte, por exemplo. Então, em Olinda, estudava um jovem chamado José Martins de Alencar, que é o pai do escritor, depois pai do escritor. Né? Ele era nascido natural do Crato. Quando estoura a revolta de Pernambuco, ele é mandado ao Crato para que consiga o apoio. E aí consegue o apoio de sua mãe, que é a famosa Barão de Alencar, que é uma coisa muito interessante, né? Porque o Ceará, o Nordeste, o Brasil, é um estado de uma forte tradição machista. Né? De repente, algumas mulheres, porém, quebravam essa, digamos, essa prática. Né? Em geral, mulheres de melhor condição econômica. Então, Barão de Alencar era matriarca da família. E ela vai ter todo um papel de apoio ao Zé Martiniano, né? Vai conseguir apoio de outros segmentos da região, Pereira Figueiras, os demais filhos, né, os Alencar, e aí então o Crato proclama a adesão à independência, ao movimento que Pernambuco está liderando. Jardim, que é uma cidade próxima do Crato, também vai apoiar a revolta. Né? Então é um movimento muito interessante. Né? É uma família, é um grupo familiar dos sertões que buscam tomar o comando, né, da então capitania do Ceará. Vale lembrar, João, que nesse momento Fortaleza, embora seja capital, não é ainda a cidade mais importante do Ceará. A Fortaleza é uma cidade que só tornou-se um centro urbano de projeção mesmo, segunda metade do século XIX, ao longo do século XX. Né? O Ceará tinha outros polos econômicos mais dinâmicos. Né? Havia uma ribeira, né, do Jaguaribe, onde se destacavam Aracati e Ipó. Havia a ribeira do rio Acaraú, onde você tinha a cidade de Acaraú e de Sobral, que eram os grandes centros, os grandes eixos da economia
colonial cearense, né? Aí o Cariri é uma região também muito rica, o Cariri é quase com oásis no meio do sertão. A Chapada do Araripe, né, ela comumente recebeu ao longo dos séculos migrantes que escapavam das secas, e quando vem no século XIX o padre Cícero, a importância cultural e econômica da região, Prato, Jardim, Juazeiro, Barbalha, ampliou-se ainda mais. Né? Então, não surpreende que nessa região tão rica como o Cariri, haja um grupo que pretenda assumir o comando do Ceará. O movimento, porém, não dá certo. O movimento não consegue o apoio dos demais grupos de outras regiões. O citado, né, governador Inácio Sampaio manda tropas, sufoca o movimento, os Alencar são presos, né, levados para Fortaleza, depois levados para Bahia, para Recife, e acabam tendo, de certo modo, uma pena menor do que se imaginava. Porque em Pernambuco, outros revoltosos foram condenados à pena de morte. Os Alencar acabam depois perdoados, anistiados, e voltam ao Ceará. Né? Então, um movimento pequeno, durou aqui 8 dias apenas, familiar, os Alencar, local, Crato e Jardim, mas que servem, João, de mote para entender como é que as relações entre essa elite local e a coroa portuguesa estavam se agravando. Né? E essas relações elas vão cada vez mais se deteriorar, ocorrendo a seguir a independência, um modelo de independência, como eu disse, guiado por grupos do Sudeste, comerciantes, donos de terra, que fazem um acordo em torno do príncipe herdeiro Dom Pedro, que então se proclamou, ou se autoproclamou, imperador do Brasil, né, o Brasil independente, primeiro reinado, esse é todo o processo de emancipação do país. Né? Então, tem algo mais a acrescentar que você acha interessante que possa ser falado para quem está nos acompanhando? Eu acho interessante, assim, você até ressalta também no seu livro e em outros debates a gente já teve a oportunidade de tocar nesse assunto, o quanto esses senhores do interior, e você cita a família Alencar nesse caso específico, eles se mantiveram intocáveis, né? Mesmo com essa tentativa de Portugal nesses casos aí, e aí a gente está citando nesse caso específico aqui da Revolução Pernambucana, tentar aos poucos, né, controlar, impor uma centralização. A gente vai ver isso também no caso da Confederação do Equador, inclusive com alguns personagens aqui da Revolução Pernambucana voltando aqui, né, à tona novamente. Tem o caso do Pereira Filgueiras, que eu queria, inclusive, se você puder tocar um pouquinho aí na figura dele, que teve importância aí nos dois momentos, né, tanto na Revolução Pernambucana, como ele vai ter aí um segundo momento de importância também. Mas essa questão dos senhores do interior, para ressaltar exatamente o porquê, que foi citado por você, Fortaleza, nesse momento, ainda não tinha predominância. Eram exatamente esses polos do interior, como Icó, Sobral, que tinham, na verdade, a predominância econômica. Fortaleza só depois, com essa predominância maior aí, já no primeiro reinado, período regencial, é que Fortaleza começa a se erigir aí como o centro principal econômico, inclusive a revelia desses senhores do interior, né? Sim. Na verdade, o processo de imposição, o crescimento urbano de Fortaleza, tem a ver com a própria formação do Estado do que hoje é o Ceará. Né? Porque, como eu disse, não havia um Estado nacional, nem havia, no século XIX, um Ceará como nós temos hoje. Havia essas ribeiras, muito dispersas, né? A Ribeira do Acaraú, Jaguaribe, Cariri, Sertões Centrais. O Ceará, só para esclarecer as pessoas, né, que estão nos acompanhando, o Ceará que nós falamos, né, aqui era basicamente, no começo, o que hoje é o litoral, onde está a Fortaleza. Tanto que nem chamavam Fortaleza, chamavam de Aldeia do Ceará. Ah, eu vou para a Aldeia do Ceará. Né? Eu estou indo porque hoje é Fortaleza. É um núcleo urbano muito pequeno que vai se formando, que vai se estruturando em torno do forte que os portugueses criaram lá no século XVII, no começo da colonização. Mas é um povoado, essa aldeia do Ceará, essa vila do Ceará, ela tem pouca projeção econômica. Exatamente depois, né, quando o Estado Nacional é organizado, que esse Estado Nacional ele vai pelas capitais de cada capitania, agora províncias, impor-se, né, sobre os territórios. Então, toda a política
do Império, segundo reinado especialmente, de beneficiar a Fortaleza como centro econômico, político, para formar o Ceará, consolidar o Ceará, o Estado Nacional do Ceará, e há um esvaziamento das demais vilas. Né? Aracati será proibida de exportar produtos para o exterior, né? De vender produtos para o exterior, no caso o algodão, por exemplo. Né? Então há todo um esforço, não é só econômico, perceba, mas político. Isso é compreendido se você levar em conta essas questões que nós estamos pondo aqui, né? Que não havia um Brasil organizado, que não havia um Ceará organizado. Tá? Talvez para os alunos ou para as pessoas que não são tão imersas, né, em história, parece algo estranho. Não tinha Ceará, havia um espaço físico, claro. Não havia, era uma identidade do ser cearense ou do ser brasileiro. Isso, o nacionalismo é uma construção. Ninguém nasce brasileiro, se torna brasileiro. Né? Você não nasce, se torna, está no sangue, isso é uma conversa, isso é balela. Você tem relações sociais, culturais, que vão te formar enquanto cearense, enquanto brasileiro. Né? Então, a América Hispânica, ela fragmentou-se em vários países. O Brasil poderia ter ocorrido isso. Não aconteceu. Não aconteceu porque venceu um projeto de independência centralizador, autoritário, tendo à frente, né, o agora imperador Pedro I, mas esse projeto, eu reitero, ele foi imposto, não raro, pela violência, pela força, por mortes, por batalhas, né, porque, ok, independência, aconteceu, beleza, mas será que nós aqui do Ceará vamos aceitar que alguém lá no Rio de Janeiro mande a gente? Aí eu reitero o que o João falou. Esses senhores de terra, que tinham autonomia, tinham propriedades, tinham gado, tinham influência econômica a nível local, vão aceitar que alguém lá do Rio de Janeiro, longe pra caramba, vinham dizer a eles, senhores dos sertões, o que fazer? Então, essa questão da unidade territorial, do Estado Nacional que é formado, isso ajuda a entender os conflitos que vão ocorrer no começo do século XIX. Né? Haverá grupos que não aceitam o governo de Dom Pedro. Até aceitam a independência, mas querem conservar a sua autonomia local ou querem criar uma república. Né? Não o governo do Rio de Janeiro, não o governo Pedro I. É claro que primeiro os seus apoiadores vão tentar impor a unidade. E aí você vai ter várias revoltas, chamadas de guerra de independência, né? No Pará, no Maranhão, no Piauí, na Bahia, né? no que hoje é o Uruguai, a Cisplatina na época, que não aceitam, né, ou o governo de Dom Pedro, ou não aceitam a subordinação, ou o rompimento com Portugal, ou a subordinação do norte e do sul ao centro-oeste. Né? Dom Pedro consegue vencer essas revoltas, pede dinheiro emprestado, compra armas, forma exércitos. Na época havia um temor muito grande, João, do recrutamento das pessoas. Porque não havia um exército organizado ainda, como nós temos hoje. Não havia forças armadas como nós temos hoje. Então quem é que era recrutado? Pobres, né, trabalhadores. Você tem mais de 12 anos de idade. Anda, fala, é um recruta. Então comumente essas tropas faziam violências, né, saqueavam, estupros. A história do Brasil é uma história de estupros. Né? Nessas guerras que nós falamos em sala de aula, normalmente as maiores vítimas, né, eram as mulheres. As tropas, sejam do governo, sejam dos rebeldes, comumente estupravam mulheres, filhas, irmãs. Né? Então, há uma história que se percebe pautada pela violência. O Ceará é um estado, como o Brasil, né, que tem a violência um elemento formador de sua história. Então, Dom Pedro consegue derrotar essas revoltas, e seu projeto é um projeto centralizador e autoritário, que é expresso na Constituição de 24. Né? Uma Constituição de forte caráter centralizador, que subordina, né, o Norte, o Sul, ao governo imperial, ao Rio de Janeiro. Ora, essa imposição de um governo centralizador do Rio de Janeiro, da monarquia, é a gota d'água que leva os senhores de terra que nós estamos aqui mencionando
a dizer que é o basta. Não, foi longe demais. Né? Isso aí não dá mais para aguentar, não. Então, em 24, já no primeiro reinado, ocorre no que hoje é o Nordeste um movimento de caráter separatista, chamado de Confederação do Equador. Esse movimento ele propõe separar o que hoje é o Nordeste do resto do Brasil e criar aqui uma república, né, uma confederação de estados. Para nós, hoje, parece algo meio estranho. Eles querem separar-se do Brasil, mas nós temos que tentar evitar o anacronismo. Eu não posso levar as minhas ideias de hoje, ou não devo, eu vou levar em menor quantidade, né, as ideias que eu tenho hoje para entender o passado. Né? Não havia Brasil, como eu disse, não havia brasileiros. Então, era perfeitamente possível, normal, que se imaginasse criar um país independente no Nordeste, uma república liberal, né, a Confederação do Equador. É um movimento que vai iniciar-se em Pernambuco, mais uma vez, e que agora vai ter uma grande adesão no Ceará. Em 17, João, foi pequena a participação, e 24, essa participação ela foi maior, maior e mais dramática também. Fale um pouquinho mais, João, se você, né, puder contribuir. Você está muito calado aí. Fale um pouco mais também. Tendo sua explicação, porque realmente, assim, só para complementar, né, Ayrton, você já praticamente explicou tudo que era mais importante aí com relação à Revolução Pernambucana de 17, mas é interessante só ressaltar que eu achei interessante, né, alguns aspectos aqui. Por exemplo, você cita muito a questão da pouca mobilização das elites locais, muitos que inclusive eram portugueses, né? Digo do Ceará, da participação do Ceará, que foi bem menor em 17 do que em 24, que é o que você vai falar agora, né? Só para que, inclusive, a gente estabeleça essas diferenças, né? E porque muitos também temiam essa repressão e a insurreição das camadas populares, então é interessante ressaltar o quanto as elites temem, né, essa questão do povo estar presente nas insurreições, nas revoluções, nos projetos de rebelião, porque à medida em que o povo entra de cabeça nesses processos, realmente há uma tendência a se perder o controle por parte dessas elites. E aí tem a questão do povo, como é que estava a situação do povo, que nesse contexto da Revolução Pernambucana era um povo sem muitas condições materiais e às vezes sem muitas condições até de participar efetivamente. E talvez por isso, um dos fatores a mais a serem destacados da pouca participação, da pouca contribuição do Ceará também no movimento de 17. E aí a família Alencar desempenha um papel tão predominante, a região do Cariri também desempenha um papel tão predominante. Já no caso do Equador, que é o que você vai falar agora, da Confederação do Equador, vai ser um papel muito mais forte, a presença do Ceará vai ser muito mais forte, por uma série de fatores ligados, inclusive, a essa ideia, por exemplo, né, do separatismo, uma série de ideias que estavam presentes ali, principalmente da própria questão da região do Cariri e a proximidade que a região do Cariri tinha, muito mais com Pernambuco do que com o próprio Ceará, de uma maneira geral. Isso a gente tem que destacar. Sotaque, né? Exatamente. A gente sotaque percebe isso até ainda hoje, né? Sotaque maravilhoso, hoje, né? Crato, uma região que eu conheço, maravilhosa, né? E o sotaque é delicioso, né? Lindo, né? Então, é uma evidência dos, né, dos lá, porque a região, o centro do Nordeste, região fértil, né? Ali passam as rotas comerciais, viajantes, depois vem o Parecido das suas romarias. Então é uma região, né, espetacular, rica, e aí também se entende todo o projeto que eles tinham. Né? Mas fale, João, que eu estou interrompido, desculpe aí. Não, eu queria passar a palavra para ti exatamente porque essa parte que eu acho mais interessante. A participação do Cariri em ambas, e essa proximidade que o Cariri tinha muito mais com Pernambuco do que com o próprio Ceará, já que não existia essa coisa tão clara, como você falou, do que é o Ceará, né? Do que é essa ideia do que é o Ceará, já que o próprio Cariri, às vezes, era mais Pernambuco do que o próprio Ceará, né? Do que pertencente ao Ceará, efetivamente falando, né? Embora geograficamente falando o que é hoje o Ceará, fizesse parte do Ceará, mas a proximidade maior, inclusive econômica, era mais com Pernambuco, né? O fato político também. Né? Então, essa presença pernambucana ela é muito importante, do mesmo modo que em 17, 24, mais ainda, para que se entenda a participação cearense na Confederação do Equador. Né? E há também os temores dos Alencar, porque é o seguinte, os Alencar foram presos em 17, como nós vimos. Quando há a independência, né, 7 de setembro e tal,
do Alencar, eles vão assumir o comando da província. O que eles queriam vai acontecer, tá? Eles assumem o comando, o grupo deles, né, o grupo liberal, chamado grupo patriota, né? Vai assumir o comando da província do Ceará com a independência. Acontece que, com o processo político, né, Dom Pedro deseja retomar o comando, né, dessa província para aliados seus. Alencar são um grupo liberal. Dom Pedro vai se aproximar dos grupos monarquistas, conservadores, chamados corcundas. Dom Pedro nomeia Costa Barros, como de Avenida e Fortaleza, né, para governar o Ceará. Ou seja, os Alencar, eles vão perder o poder, né, agora a província, viria um aliado de Corcunda, um aliado de Dom Pedro, para comandar o Ceará. Então os Alencar, lógico, não querem perder o comando da província. E aí eles vão em peso, vão incitar as câmaras municipais, Xirambubim, né, Aracati, Icó, a aderir à confederação que Pernambuco está proclamando. O Ceará, para quem não sabe, chegou a proclamar a sua independência. O Ceará foi, por alguns meses, um estado separado, né, do Brasil, unido à confederação que Pernambuco estava promovendo, né, que havia iniciado em Pernambuco, né. No caso, o presidente do Ceará foi Tristão Gonçalves, também nome de rua, né, irmão do Zé Machado de Alencar, também filho de Dona Bárbara. Ele vai ser o presidente do Ceará durante a confederação. O movimento se propaga a uma enorme adesão, várias câmaras apoiam, hipoteca, solidariedade, são formadas tropas, só que Dom Pedro, lógico, não quer perder boa parte do seu território, do seu império. Né? Então Dom Pedro contrata mercenários, faz empréstimos na Inglaterra, manda tropas, e aí essas tropas monarquistas invadem o Nordeste, invadem Pernambuco, massacram o Pernambuco, a repressão Pernambuco é violentíssima, e o Ceará vai continuar lutando quase que sozinho. Mesmo após o Pernambuco ser derrotado, o Ceará continua lutando, né, e o final vai ser dramático aqui. Né? O Tristão Gonçalves acaba sendo morto barbaramente, ele foi para os sertões combater os monarquistas, né, onde hoje é o açude Castanhão, que era a antiga Santa Rosa, antiga Jaguaribara, hoje onde está o Castanhão, ele, Cristiano Gonçalves, acabou sendo, então, morto e teve o corpo trucidado, uma coisa meio bárbara. Outros participantes também vão ser presos ou vão ser mortos, né? O João falou há pouco do Pereira Figueiras. O Pereira Figueiras é uma figura muito interessante, né? Ele, 17, prendeu os Alencar, né? Em 24, ele está ao lado dos Alencar, contra a monarquia. Né? E existiam, João, lendas sobre ele no sertão, lendas fantásticas. Né? Dizem que ele tinha um corpo fechado, que jamais era ferido por bala ou por faca, que ele voava, tinha um cavalo que voava à noite, que ele tinha um bacamarte com arma de fogo, que suava quando chegava perto algum inimigo. Né? E tem figuras, lendas, né, contadas para as pessoas, ele era muito popular. Em 24, ele está ao lado dos Alencar, é preso com o fracasso da revolta, levado para o Rio de Janeiro, e no percurso, porém, ele morre. Morre de uma febre, mas há quem fale que ele talvez tivesse morrido de depressão, porque realmente a derrota foi muito grande. De um projeto de país, né, de sociedade, que esses confederados, eles, portanto, sofrem um abalo enorme com o fracasso da confederação. Né? Outro que é preso é o Zé Machado de Alencar, né, que é o mesmo de 17. Zé Machado de Alencar é preso, levado para o Rio de Janeiro, e na prisão ele vai, corre o risco de ser fuzilado, porque ele é preso, né, e outros revolucionários de Pernambuco e tal estão sendo sumariamente executados. Inclusive, no próprio Ceará também houve gente morta. Né? Então, Zé Machado de Alencar teme ser executado. Né? E aí, então, ele escreve uma famosa carta, uma súplica a Pedro I. Nessa súplica, né, o comportamento, digamos, do Zé Machado é um comportamento que muitos vão questionar. Ele vai negar qualquer culpa, vai colocar a culpa em outras pessoas. Então, há
alguns autores mais antigos, pelo menos, que capricham, né, criticam o Zé Martinho de Alencar. É claro que o comportamento foi algo meio condenável, mas tem que entender a conjuntura. Né? O cara estava prestes, né, a morrer, podia ser morto. O que alguém poderia fazer à beira da morte? É uma pergunta muito séria. Né? É muito fácil eu estar aqui falando, né, em casa, com o meu copo de água do Ceará, né, ouvindo o João aqui conversando comigo. É muito fácil falar, ah, o cara foi, né, foi fraquejou. A questão é você entender o outro numa situação de desespero. Né? Mas Zé Machado, portanto, escapa, né? Dom Pedro vai perdoá-lo. Já no momento posterior, numa tentativa de se aproximar com a elite do Nordeste, do Ceará, Zé Machado vai tornar-se padre, né? O que não impediu dele juntar-se com uma prima. Era muito, na época, muito comum que padres tivessem mulheres, filhos, né? Juntou com uma prima. Teve com ela 7 filhos, como ele diz no seu testamento, por fraqueza humana. Né? Depois, Zé Machado de Alencar, ele chegou a governar o Ceará por 2 vezes, de 34 a 37 e de 40 a 41. Ele é mais conhecido na história do Ceará como Senador Alencar. Né? É o pai do escritor. Né? Tem até rua também em Fortaleza com esse nome. Os outros participantes da Confederação do Ceará, eles não vão ter essa possibilidade de escapar. Vão ser presos. E aí é uma questão, né, pedagógica, da repressão. Né? Punir o indivíduo, punir o corpo, como vai lembrar lá o Foucault. Né? Eles vão ser condenados à pena de morte. Pessoa Anta, Azevedo Bolão, Miguel Ibiapina, Antônio Carapinima, né? Esses, né, e outros vão ser julgados, serão fuzilados no Campo da Pólvora, que depois, em homenagem a esses cearenses que aí foram mortos, passou a chamar-se Praça dos Mártires, onde hoje está o nosso passeio público no centro de Fortaleza, que é um dos locais mais belos da cidade, muito, né, tranquilo, uma vista muito boa no centro da capital cearense. Essa praça, né, além de ser importante depois, um local onde, né, desfilava a elite cearense da Belle Époque, né, que queria imitar a França, era importante também porque lá foram mortos os cearenses que participaram da Confederação do Equador. Então, o que eu posso dizer, resumindo sobre a Confederação? O Estado Imperial venceu. O Império, né, que tinha, havia um risco de fragmentar-se, esse Império vence. Vence um banho de sangue, morte, repressão. Dom Pedro consegue manter o seu Império unido, aí a Confederação ela vai ser com canhões, né, com bacamartes, com munição, com bala, vai ser de forma sangrenta, sufocada e derrotada. João, algo mais a falar sobre esse ponto? Vou ressaltar uma coisa que não está diretamente ligada a isso, mas ao mesmo tempo faz uma relação, tá aí? O quanto a gente às vezes tem que, como historiador, como estudante, perpetuamente, que somos de história aí pelo resto da vida, o quanto os colegas que vão estar assistindo e também alunos que vão estar assistindo, né, para que a gente reflita, às vezes, sobre dois pontos que são importantes. O primeiro, que eu estou destacando aqui na sua fala, anotando, né, para não passar batido, é aquela velha ideia de que não houve resistência na história do Brasil. Né? A gente cita aí, o Ayrton citou aqui, numa fala que a gente está tendo aqui, que é rápida, a gente tem um limite de tempo, etc., dois movimentos que são muito importantes na história do que hoje a gente chama Nordeste, que é a insurreição, a Revolução Pernambucana e a Confederação do Equador, né, onde houve uma resistência, onde houve um movimento, onde houve aqui, né, bandeiras liberais, caráter separatista, que foram reprimidas de maneira violenta. Né. Então aqui estão sendo citados dois de um grande momento histórico que século XIX, e onde a gente poderia elencar aqui inúmeros. Né? Então, é meio que uma balela histórica falar que na história do Brasil não houve resistência, que é uma história marcada, né, digamos assim, pela inércia social, quando na verdade a gente sabe que isso não é. Né? É necessário estudar a história do Brasil para a gente ver os inúmeros exemplos de resistência. E a segunda, é interessante ressaltar o quanto essas nomenclaturas, todas elas aqui, ou boa parte delas citadas da Confederação do Equador, estão presentes no cotidiano, aquele passante urbano na cidade de Fortaleza, né? Você vê aí a cidade
Você atravessa a cidade, você vê aí Rua Pereira Figueiras, Avenida Carapinima e por aí vai. Que são nomes que, quando eu particularmente era estudante do ensino médio, eu muitas vezes via o nome na aula de história e não me atentava. Então isso é uma coisa que no seu processo de formação, no nosso processo de formação, enquanto estudante de história, professor de história, enquanto cidadão, a gente vai, às vezes, num processo pedagógico mesmo, aprendendo esses nomes históricos. Não é só uma questão de toponímia, de aprender o nome da rua, mas também quem foram esses personagens históricos, em que momento histórico eles viveram e qual foi a importância deles para a história do nosso estado do Ceará, da cidade de Fortaleza e de outras tantas cidades importantes dentro da nossa história do Ceará. Só ressaltar esses dois pontos, tá, Ayrton? João, você tem, agora tocou um ponto muito importante, que não estava no nosso script aqui, mas a gente pode, né, fugir um pouquinho, né, que é uma coisa que está muito em debate nesse momento, nas cidades do mundo todo, né, que é os movimentos que estão derrubando estátuas, né, porque são memórias públicas, né, um estátua, o nome de uma rua, né, entender que... aquele nome, né, que está naquela rua, ou aquela estátua, ou aquele monumento qualquer, não é à toa. Né? Há um sentido, há um significado muito grande. Né? Então, esses nomes que nós estamos falando agora, né, Cristóvão Gonçalves e tal, foram nomes que durante muito tempo foram ignorados. Né? Ignorados. Né? Inclusive, João, há uma historiografia cearense mais tradicional que minimizou, nem abordou a questão do separatismo, né? Foi só quando a República é proclamada, né, quando há uma campanha republicana, final do século XIX, esses nomes passam a ser lembrados, né, como heróis e tal, né? Então, aí, esse exemplo que você está trazendo, ele é importante para o aluno, para quem está nos acompanhando, a compreender que a história ela é uma produção. Né? A história, né, ela é feita com métodos, né, com pesquisas, com fontes, né, e que existe em história também, contribuindo para a história ser feita, memórias. Porque as memórias, elas dizem respeito a vários interesses. E há grupos que disputam memórias, que impõem memórias. Né? Está, de repente, os Alencar eram esquecidos. Né? Mas quando começou a campanha republicana e tal, né, a República proclamada, os Alencar são lembrados. Mas são lembrados de forma, por exemplo, a não questionar que era um movimento que queria a separação do Nordeste, leste do Brasil, queria apenas a República. Né? Então, talvez algo parecido, João, se me permite que eu assassine, com Tiradentes. Né? Ah, Tiradentes queria lutar pela independência do Brasil. Pessoal, isso é um erro grosseiro de história. Né? O que queria, não havia Brasil, repito o que eu estou dizendo. Você tinha várias capitanias, né, desconexas umas das outras. O que queria Tiradentes dos seus inconfidentes, né, era, senão inconfidente é uma palavra meio absurda, porque quer dizer traição ao rei de Portugal, né, mas tudo bem. O que eles queriam era separar Minas, o Rio, São Paulo e se desse. Né. Não tinha um projeto de unidade nacional, não tinha como pensar em libertar o Brasil todo. Né. Então, eu acho que é muito importante essas discussões teóricas, João, eu faço hoje nas minhas aulas, sabe? Hoje, em história, permito aqui o desabafo, todo mundo acha que sabe história. Né? O cara vê lá um livro, não sei o quê, vê um vídeo no YouTube, e pode ver, nada contra. Né? Mas buscar, né, informações de profissionais, professores, que, né, têm fundamento para o que se afirma. Né? A história, hoje, todo mundo acha que sabe história. Né? Pode dizer, para que nós façamos uma afirmação aqui, você como professor da rede pública, eu também, né, durante muito tempo, dei aula no Adalto Bezerra, mandou um abraço pessoal, saudade do Adalto, né, a gente tem fundamento para estar dizendo, né, não é ao Deus dará. Né. Então, hoje é um momento meio complicado, e algumas vezes eu faço a minha meia-culpa aqui, mas não explicamos aos alunos como é que se faz história. Como é que eu chego a um livro desse, qualquer livro que eu tenho por aqui, para garantir que esse aqui é um conteúdo que eu possa confiar? Porque, fora a questão de métodos, fontes, né, há também a questão de ética. E hoje, João, no Brasil, não sei se você concorda com isso, né, há muita gente que distorce
comete anacronismos, comete absurdos, né, em termos de produção historiográfica, por puro mau caratismo, né, por puro distorção mesmo de caráter ou de conhecimento. O cara sabe que não é aquilo, mas ele fala porque ele quer que aquilo seja verdade, né? É a questão séria de combater os fake news, né? Não é só eu te mostrar o que é ou não é verdade. É que o cara quer que aquilo seja verdade. Aí é difícil, né? Você mostra as fontes, as evidências, você, né, que é um historiador, que estudou, que se formou, fez mestrado, doutorado, tem a sua vida, tem um compromisso ético profissional com a disciplina, de repente, equiparado a um cara que, né, sei lá, fez um vídeo. Repito, não é uma questão de prepotência, mas eu acho que a gente tem que colocar os pingos nos is, né? Tem que respeitar os professores. E aí a escola é um espaço muito importante, né? A rede pública é muito importante. Uma escola democrática, plural, que permita os debates, permita como é que se desconstrói esses mitos equivocados, né? Então, permita aqui o pequeno desabafo, mas eu não poderia deixar de falar após ouvir os seus comentários. Ok, João? Você quer falar algo sobre isso também? Não só um desabafo, né, isso é também uma discussão teórico-metodológica que se faz dentro da academia. Eu acho que esse momento é o momento da gente repensar o fazer historiográfico e o que é a história enquanto disciplina no que diz respeito à disciplina dentro da sala de aula e o que é a história enquanto, não só disciplina, enquanto profissão, num momento em que, inclusive, a profissão de historiador foi vetada, né, pelo nome máximo do que é a nossa república. Então, a gente tem que pensar também aí nos limites do que é a nossa profissão, historiador, e também nos limites do que nós, enquanto professores, estamos a fazer no nosso dia a dia, né? Uma pessoa que tem uma formação com a sua graduação, pós-graduação, mestrado e doutorado, não pode ser jamais equiparada a um youtuber qualquer, por exemplo, que chega e fala de história com a autoridade de quem tem uma formação muito mais ampla, né? Então, é uma coisa que, inclusive, do ponto de vista científico, é desonesto, cientificamente falando, né? Isso quebra toda e qualquer autoridade do ponto de vista mesmo acadêmico, né? E se a academia perde essa autoridade, o saber se perde, né? Ele acaba realmente perdendo. E aí, de onde é que vem o saber? O saber, ele é feito a Deus dará? Ele é feito de qualquer jeito? Ele é feito pura e simplesmente por opiniões e achismo? E não é, a gente sabe que não é por aí. Isso vai quebrar séculos e séculos de fazer acadêmico, de ciência e por aí vai. Ayrton, eu não sei como é que está o nosso tempo aí, tem alguns comentários que foram enviados para a gente, e daí a pouco eu leio aqui, mas eu não sei se dá tempo, acredito que dê, pelo menos para falar um pouquinho, se você quiser falar, da sedição de Pinto Madeira, né? Pelo menos para a gente fechar aí esses três grandes movimentos, né, aqui no Ceará. Então, a confederação foi derrotada, 24, né? E a seguir, então, os conservadores assumiram o comando do Ceará, apoiados pelo imperador Pedro I. Acontece que o primeiro reinado, João, é um período de muitas crises, né? As contradições do processo de independência, elas vão continuar durante anos. E aí, nessas crises políticas, econômicas, o imperador acaba abdicando ao trono em 1831. Né? O herdeiro tinha apenas 5 anos de idade, né? Lógico, não poder governar. E aí, então, começa a chamada regência, porque regentes, governos interinos, vão assumir o comando do governo central do Rio de Janeiro. Essa questão da abdicação de Pedro I tem consequências para o Ceará. Por quê? Porque quando, até enquanto Dom Pedro governava o Brasil, havia um coronel de milícias, né, de terras, que era o homem forte do Ceará, ou o homem forte do sul do Ceará, do Cariri, né? Que é o coronel Pinto Madeira. Madeira era um coronel, né, dono de terras, morava, né, em Jardim, e era um inimigo pessoal dos Alencar, que moravam no Prato. Então, há uma questão, você percebe também, familiar. A história do Brasil, do Ceará, era marcada por guerras entre famílias, né, durante décadas, morte, mata tio, né, pai, vingança e tal. Então, havia essas disputas, né, no sul do Ceará, os Alencar, liberais no Crato, Madeira, né, em Jardim. E o Madeira era aliado de Dom Pedro. Né? Quando Dom Pedro abdica, os liberais moderados vão assumir o comando do Ceará.
Esses liberais não querem mais saber de revoltas, né, como a Confederação, por exemplo. Né, são moderados, eles foram, digamos, domesticados. Né, mas eles não esqueceram o que sofreram nas mãos dos monarquistas, dos corcundas, como era o caso do Pinto Madeira. Então, assim que os Alencar, os liberais, perdão, assumem o comando do Ceará, após a abdicação de Dom Pedro, eles mandam prender, né, processar Pinto Madeira. Né? Madeira para não ser preso, para não ser morto, começa então uma revolta. Né? Começa uma revolta, e aí essa revolta é chamada de Sedição de Pinto Madeira. Né? O movimento, mais uma vez, coloca o Ceará em guerra, uma guerra civil. Né? O governo central manda tropas, a revolta é sufocada, a revolta é, mais uma vez, abafada. E o Pinto Madeira, né, com fracasso, é preso. Mandado para o Maranhão, depois volta ao Ceará. Quando o Madeira volta ao Ceará, né, para ser, enfim, julgado, né, quem governa o Ceará é o já citado aqui, José Machado de Alencar. É inimigo pessoal do Pinto Madeira. Então, falam alguns autores que o José Machado de Alencar manipulou o julgamento para condenar o Pinto Madeira a morte. Né? Então, Madeira será fuzilado, ou seja, mais uma vez, João, o Estado vence. Perceba que essa é a questão que nós estamos aqui colocando o tempo todo. Né? Há um Estado que está se organizando nacionalmente e localmente, a partir de um poder centralizado no Rio de Janeiro. Mesmo vez que resistem a esse poder centralizado, né? Ou a esse Estado que está tentando se organizar, eles, embora tenham força, eles vão sendo derrotados. 17 é derrotado, 24 é derrotado, também é derrotado na sedição do Pinto Madeira. Tranquilo? Então, muito honrado pelo convite, obrigado a Seduc, estou às ordens, pode contar comigo, João, também estou já adiantando, João, também está às ordens. Com certeza. Muito obrigado a todos pela audiência, né? E a gente espero que quem esteja nos assistindo tenha saído com um gostinho de quero mais, né? De repente pegar os livros de história do Ceará e ler mais, né? Aprofundar. Isso eu acho que é a grande contribuição, espero, né? Dessa conversa informal que nós tivemos aqui durante essa hora, né? Uma hora mais ou menos, né? Obrigado pela atenção. Valeu, Ayrton, aí por convidar mais uma vez para estar presente em mais uma live. E aí espero que a gente possa, né, estar em outras lives aí futuramente. Um grande abraço e até as próximas aí, né? Valeu. Tchau, pessoal.